no random nós, né? Em casa. Aí eu agora olhando o tombador de Jane aí, ó. Se ó, manemo de novo. Cheguei no Cuiabá essa madrugada. Saí do carregamento lá e vim direto pra... O povo tá louco, velho. Cortando na direita, na boca dos botas aqui, ó. Chegando. Aí carreguei, fiz um carregamentão da hora ali. Entrei pelo Caravaggio, assim, ó. Se vai reto, tem que chegar em Sorriso, de Sorriso pegar pra Lucas. Aí no Caravaggio eu entrei assim por dentro, peguei 15 de chão e o resto só asfalto. E saí em Lucas, entendeu? Então cortei, economizou uns 60 quilômetros pra mim. Aí, olha os motoqueiros. Aí, e fui parar no Cuiabá. Só desci no Cuiabá. Sentei, era 8 horas da noite lá no armazém. E desci 3 horas da manhã lá no Cuiabá. E agora é 11 horas, eu já tô com o pé dentro de casa. Saí 8 horas do Cuiabá ali. Aí o Jânio tava lá no Cuiabá fazendo umas coisas lá no caminhão, cama, essas coisas aí. E daí deu certo de nós vir hoje. Só que eu vou pra Lelê do Brasil e ele vai pra fábrica, na DM fábrica, né? Mas não vai carregar no mesmo lugar. Aí tamo indo aqui, com o pezinho já dentro do Rondonóis aqui, Rondoforno. Lá no Cuiabá tava fresquinho, eu punhei manga. Aqui tá um calor dos crancos. Aí estamos aqui puxando uma fila aqui pra chegar no passar os botas ali. Peguei uma filona pra trás ali e tá destombando um caminhão ali no Santa Elvira. E agora estamos pegando outra fila aqui, porque aqui eles é pista dupla, né? Mas aí eles vai e fecham uma mão e só deixa uma. Então todo mundo tem que ir no mesmo carreiro, tá? Ontem, gente, deixar um beijo aqui pra Rose e pro José Valdecir. Acho que é. Se eu não tiver errado, amigo, me perdoa aí. Eu sei que vocês vão estar assistindo. São inscritos meus, fiel mesmo. Porque onde a gente conversando lá e ela falando todos os vídeos que eu fiz por esses dias. Então a gente vê que realmente é inscrito fiel. E eu fico feliz, porque enquanto tem uns que fala mal da gente, né? Igual o vídeo anterior aí que eu fiz, eu já fiquei com raiva também. A gente se desgrama, trabalhar, faz a vida da gente, a gente é honesto, faz o vídeo com carinho. Não semo aí umas pessoas esculachadas nem nada. E ainda acham uns ainda pra ficar denigrindo a gente ainda, velho. Não gosto. Não gostei mesmo. Então, assim, quando a gente escuta assim umas palavras assim que confortam, ó. Os homens estão lá no caminhão, lá fiscalizando o caminhão lá. Ah, eles pegam um aí, né? E vai fiscalizar lá. Aí. Daí ela. Aí me convidou. Eu tava sozinha no rabo da fila, né? Aí o José chegou lá e daí eu já não era mais só. Eu já não era a última, já ficou com ele, né? Aí nós conversou, bateu um papo lá, eu, ele, a mulher dele, gente boa, nossa, pessoas maravilhosas. Aí de noite eles cascaram abacaxi, chupei quase tudo abacaxi dele, eu tava na fome. Falei, ah, me ofereceu, caí pra dentro. Café, aí daí de noite fizeram o lanche lá, morcia, nossa, quanto tempo eu não comia morcia? Morcia, salame, pão, nata, nossa. E nós ficamos conversando, aí nós fizemos uma parceria até o Caravaggio, que eu fui carregar Nova Biratã. Aí no Caravaggio eles foram sentido Sorriso, que mora em Sorriso, e eu entrei sentido Luiz Gonzaga, saí pela Morocó, a linha Morocó ali, saí em Lucas já. E o couro comeu, ó. E daí, mandar um abraço pra eles e muito obrigado por ter me alimentado ontem, né? E
Daí eu nem desci mais para poder comer, nem parei mais. Eu jantei com eles lá, ó, e dei linha na pinta. Então, Rose e José, muito obrigado, viu? Muito obrigado, né, por vocês serem inscritos fiéis aí. E muito obrigado pelas palavras de ontem, que a gente conversou bastante, né? Já vi, eu vi que são pessoas de valores, né? Então, e a hora que tiver em Sorriso ali, pode deixar que o café vai ser lá na casa dos seis agora, né? E daí vou lá buscar meus porta-bichinho lá, porta-lata, né? Ó, Rose, que eu comprei. Comprei um hoje, lembra que tinha lá a geladeira dos seis hoje? Fui tomar café hoje, tinha lá de Lugné, que eu peguei e comprei uma. Tá escrito assim, ó. Eu amo meu trabalho. Ó, tô chegando na porta de casa. Vou passar, quer ver? Não, igual vou ter que passar mesmo, porque o retorno é lá em cima. Aí, ó, eu amo meu trabalho. Ele paga minhas contas. Riscado conta e cerveja. Mas isso aqui é pra minha ice, né? Comprei. Aí você só faz os porta pra mim. Os porta lata, copo, prato, panela. A Rose que vai fazer pra mim. Tá bom, gente? Eu queria fazer vídeo com eles ontem, mas aí caiu a noite. Eu fui lonar a carreta ali, demorei muito, porque eu mexi nos ganchinhos, nas argolinhas, né? Como eu mostrei pra vocês. Eu mexi, só que o guri numa rola em cima. Ó, tá caindo o milho dele. O milho é soja, ó. Bem aqui, ó. Bem do perto da quinta roda dele aqui. Tá caindo, tá quicando tudo pra cá. Tudo no vidro. Aí a lona caiu do lado e não vinha. Até com a lona eu tive que pedir ajuda dos universitários pra poder trazer a lona. Dois homens pra puxar a lona de uma vez, que o canto dela caiu. Se o canto dela cair, viu uma nhaca. Ó, o Jean, tá passando em frente de casa já. Só que o Jean vai pra DM e eu vou fazer o retorno e voltar pra casa. Ainda não tem ninguém morando lá na frente de casa. Dá pra mim deixar o caminhão na frente de casa, onde eu deixava o corujão, sempre ficou. Aí eu vou ter que fazer o retorno lá em cima e voltar, porque é desse lado aqui. É desse lado aqui que eu moro, né? É desse lado aqui. Aí eu já não vou. Deixa eu ver o que o Jean vai falar. Ô Jânio, vai lá, viu? Eu vou fazer um retorno lá em cima, ó. Você tá passando na frente de casa aí, ó. O radar. Você olha pra esquerda, tá minha maloca, vê ali. Tá? Eu vou fazer um retorno em cima também e voltar. Entrar voltando. Deixa eu ver. Ah, não tem ninguém na porta de casa, olha. Do Jânio, quer ver? Cara, quer ver? Aí matou o homem de raiva agora, né? Nós caçamos confusão, né? Cara, você quer uma de ninguém, né? Você quer dois? Não, dois. Dois o quê? Madruguinha? Madruguinha é um adesivo. Não sei nem o que é madruguinha, mas me dê, uai. Me dê que eu quero. Aí, agora não tem ninguém na frente de casa. Eu esqueci, hoje é feriado. A Man Center tá fechada. Então não tem ninguém. Tá tudo livre de caminhão lá. Agora quando chega tarde, quando vai dando ali umas 4 horas da tarde, aí começa assim, ó, de caminhão. Aí enche a rua ali de caminhão. Então já vou chegar agora, já vou colocar lá. Ah, bem na frente de casa mesmo. Não tem ninguém morando ainda, tá nas casas novas lá. Aí o que que é dessa confusão? Vinha um graneleiro, ele ficou pra trás. Acho que ele ficou com vergonha. Ficou com vergonha, não vi nem vim. Se não foi ele aqui agora, ó. Não, não é ele não. Isso é um caçamba, outro é um graneleiro. Botou a cara pra ir, eu cortei luz pra ele ir, né? Porque ele tava enforcado atrás do outro, baixando marcha. Aí ele botou a cara e voltou. E voltou pra trás. Quando ele voltou pra trás, ele fez assim pra mim, que era pra mim. Eu fui. Aí quando eu passei por ele, ele fez assim com o braço. Eu entendi que ele falou, ó,
que ele falou pra mim, que ele mostrou que o cara da frente atrapalhou ele, entendeu? Só que depois o Jânio foi passar e meio que jogou em cima do Jânio. Aí nós, aí ele correu, correu no pedágio. Ele tava no cartão, nós no tag, nós não para, nós passa direto, né? Aí ele correu, mas passou no tag, ele ficou pra trás. Aí ele passou correndo lá no pra pagar. Aí quis ultrapassar o Jânio. Falei, pode deixar, deixa que eu vou segurar a frente aqui. E nós na fila ali, vou passar nos botas. Falei, já mandei um áudio pro Jânio. Jânio, vem, que eu vou segurar a distância de um caminhão pro outro e você entra na frente. Aí eu olhei no retrovisor, o Jânio, ó. Aí ele foi, colocou na frente onde eu segurei. Aí o Jânio falou, o cara deve ter ficado só o scroll de raiva. Uai, precisava trabalhar, velho. Todo mundo tá ali, ó. Ninguém tem culpa de dar uma cochilada. Cochilou, você fica prensado mesmo. Aqui você tem que estar trabalhando assim, ó. Ligado assim, ó. Em tudo. Ó, o paralama novo. Tem que estar ligado em tudo. Porque você tá na mão aqui, cochilou, pronto. Deixa você já. Aí, ó. Já tem uma carrada atrás de mim, ó. Se a gente não é ligeiro, ó, o caminhão tá devagar. Uma metade na pista, metade fora, porque. Eu nem vi se tem excesso. Não tem excesso, só no retrovisor. Ó, os botas lá. Ó, os botas tá correndo atrás do caminhão. Vai fazer o caminhão parar. Tá vendo só? O caminhão arqueado. Eles vinham na frente e o Jânio. Vou até falar com o Jânio. Ô Jânio, lembra que você falou que os botas ia pegar o muriçoca arqueado? Pegou. Esse acabou de passar aqui. O caminhão na frente e os botas atrás com o giroflexo ligado. Pegou. Vieram atrás dele. Cara, eles não aceitam, velho. Esse tipo de caminhão arqueado lá nas alturas, você tem que correr dos botas, tem que correr. Não dá pra passar na cara deles assim, não. Se passar, fica mesmo. É bonito, é tudo, é. Mas, e agora? O que eu vou fazer aqui? E agora eu vou ter que ver uma maneira de eu entrar em casa, porque esse aqui é 25 metros. Cara, olha que caminhão mais lindo, cara. É o meu amigo. É o Bombom, é o meu amigo de Cuiabá, com aquela carreta rosa. Ele trabalha numa câmara fria rosa, cavalo e carreta rosa. Eu vou ter que dar um jeito de ver. Eu vou ter que descer lá embaixo, que a rua é larga. Ó, quando eu fui comprar minha casa, era pra ter comprado. Vou mostrar a casa pra vocês que era pra ter comprado. E eu injuriada, porque eu queria uma casa lá no bairro Adriana. E daí quando eu entrei na saída da Transoeste, que eu entrei na GVR, a Caixa liberou a casa. Eu tinha 4 dias de registro e a Caixa não aceitou. Essa casa aqui era pra mim comprar, ó. Essa aí, ó. Na direita aqui, ó. Essa casinha era pra mim comprar, ó. Podia ter comprado, né? Uma casinha sozinha, deixava o caminhão aqui, ó. Virava ali e ia embora. Não, mas a besta não quis. Não quis a casa. Não, também não era pra ser. Porque o cara tava vendendo a casa por 140. Daí do nada ele pediu 160, aí eu não tinha esse no bolso. Então, tipo assim, eu não reclamo não. A minha ali é casa desmembrada. E, tipo assim, um lote ele fez 5 casas. Mas não é kitnet, é minha mesmo. Mas é. Foi o que Deus preparou. Deus preparou pra mim ali. Então eu fico feliz. Fico feliz. Né? Pago o que é meu, não tô no aluguel. Mas aquela casinha ali era pra me comprar. Porque a outra lá não deu certo. Porque por causa do registro na carteira. Eu saí da Transoeste, entrei na Rovares, né? Aí o dia que a Caixa me chamou pra assinar o contrato, 3 dias de registro na carteira, aí já viu. Aí melou. Aí eu vim ver aquela dali. Aí, por caso, era aqui muito longe, que eu não quis. E acabei comprando na quadra de cima. Fazer o quê, né? Vou virar nessa aqui de cima. Vou virar nessa daqui. Porque daí eu já vou sair na minha rua retinha.
meio complicado por causa do, da igreja. Tem um boteco ali na, perto de casa, que eles fazem show ao vivo, sabe? De noite. E é assim, tem o posto de saúde, tem a escola. Tem o posto de saúde, tem a escola. Então fica difícil. Mas igual hoje, feriado, de dia não dá nada. Ah, meu nariz tá todo rachado dentro, todo rachado. Gente, ó, beijão, tá? Obrigado por mais um vídeo. E agora nós quer entrar dentro de casa, fechar o quarto, passar uma cortina blackout, ligar o ar no 15 e tirar aquele cochilo, aquele descanso, porque eu tô só o pó do bagaço, o pó da rabiola. Então, quero descansar. Aí vou atualizar o cadastro no aplicativo, porque para mim descarregar na Lele eu preciso do aplicativo. Cai tudo no aplicativo. Classificação, descarga, ao que pátio eu vou ter que ficar depois da classificação. Então é tudo no aplicativo, eu vou ter que atualizar. Então eu vou lá atualizar isso aí antes de dormir. Tá bom? Tá bom, gente? Ó, minha casa é mais ali. Beijo. Todos comigo.